Sejam bem-vindos aos lançamentos de abril de 2015. Vamos falar de todos os livros mais interessantes que você vai encontrar nas livrarias por aí afora. E antes, uma pergunta: você já segue o Cabine no Instagram? Que lá você confere fotos ao vivo dos nossos encontros, além de fotos das nossas leituras e muito mais. Basta digitar Cabine Literária. Estamos também no Twitter e no Facebook. Nessa primeira parte, você confere Novo Conceito, Intrínseca e Galera Record. Abril é o mês que veio pra arrebentar o coração dos fãs da galera. Abril tem o quê? Demolidor no Netflix. Abril tem Vingadores no cinema. Abril tem Game of Thrones. Entendeu? Então, você tá tão bom assim no mundo audiovisual? Será que tá bom no mundo literário? Ó, você esqueceu também que abril tem Simba Pirata! Simba Pirata! Capitão Simba. Simba reformado. Exato. Ah, sim, abriu também a explosão do The Flash. A gente tá amando. Prepare-se. Quase. Nossa, a gente não fez quase isso. Que a gente não grava vídeo de lançamento só gravando Dub Smash. A gente tá aqui há 6 horas. Sim, sério. Só gravando Dub Smash. Mas é, vamos comeu. Lá. Só Dub Smash. Vamos começar então com a galera Record. Começando com Cinderela Pop, Princesas Modernas, volume 2, da Paula Pepper. Cynthia é uma adolescente de 17 anos que não tem uma vida muito fácil. Mora com sua tia, sua mãe, e sua mãe está a trabalho no Japão e tem uma relação conturbada com seu pai e sua nova esposa e filha. Nossa, que história complicada, porque tipo, né? Através do namorado da sua tia, Cynthia acaba descobrindo seu talento nato para ser DJ. Gente, não existe talento nato para ser DJ, entendeu? Eu vou dizendo. Tá certo. A partir daí, começa a trabalhar como tal. Os convites para a festa de 15 anos começam a surgir logo. Ah, um desses, que é isso? Uma pessoa assim, fulano ataca de DJ. Adoro, amo soul. Cynthia ataca de DJ. Exato. Muda o nome de Cinderela Pop para Cynthia ataca de DJ e vai vender, ó. Eu compraria. E essa eu tô foi... aqui fazendo a árvore genealógica ainda. A tia, o namorado da tia, o pai brigou, da mãe. Você colocou? E que brigou com a prima. Eu só sei que entrou a MC Cindy aí. E agora? Ai, gente. E depois? Acabou? É, daí ela vai tocar em um lugar desafiador. Para conseguir um importante favor do pai, ela deve tocar na festa das desprezíveis filhas de sua madrasta. Anastasia! E quem vai ser a fada madrinha? E quem vai ser o sapatinho de cristal? Quem vai ser? Alguém tiver com sapatinho de cristal. Sabe que é legal? Cinderela, entra aqui, Cinderela! Eu sou seu sapatinho! Se vocês, eu já fiz vídeo do outro livro que a Paula fez de princesas modernas. E a Cinderela dá uma parecida, ela toca de DJ na festa aqui. Olha, ela tá mais é um crossover. Tá de casa pensando. No final, perde, você tá entendendo. Ela não vai perder o sapatinho, ela vai perder o pendrive com a tracklist da festa. Sim. E o pendrive tem senha. Então ele vai na casa de todo mundo da vizinhança. Quem pra souber a senha da senha. Se não for assim, eu aconselho alguém. E aí vai chamar. Isso não é spoiler, tá? Eu acabei de inventar. Eu vou mostrar a minha idade, porque aí ele vai encontrá-la e vai convidá-la pra ser Dora da festa dele. Isso é muito velho? Eu falo assim. Eu não sei o que é isso também. Eu falava. A Tati tinha 9 anos. Porque se a Tati tinha 9 anos. É. E aí, se você falou, ela não vai perder o sapatinho, ela vai perder. Você adora o Cambridge. Eu pensei que você ia falar o balancinho, tá ligado? Nossa, e quando você falou, eu pensei, a virgindade. Vamos pro próximo! Próximo! É o balancinho, Gabriel. Intrínseca. Começa com Toda a Luz Que Não Podemos Ver, de Anthony Doerr. Marie Laure, cega, aos 6 anos, vive em Paris com o pai, chaveiro responsável pelas fechaduras do Museu de História Natural. Na Alemanha, o órfão e curioso Werner se encanta pelo rádio, constrói lirismo e uma observação atenta dos horrores da guerra. Combinando lirismo e uma observação atenta dos horrores da guerra, Anthony Doerr constrói um tocante romance sobre o que há além do mundo visível. Tarará, eu gosto desse livro. Ou então, do mundo visível, do que é o que tá escrito, né? Nossa! Mas tudo bem. Ah, menina, eu gosto de coisas... Não, é até bom, né, que o mundo seja visível, porque se ele não fala, como é que a gente vê ele se ele fosse visível? Ia ter que ficar assim, também.
Você sabe que tem uma coisa a respeito de mutismo e cegueira e tal? É. Eu acho muito legal, estudando o Vygotsky, que ele fala uma coisa interessante. Ah! Tipo... Ah! Era só isso. É, é. É o César, né? Não, é porque ele fala uma coisa interessante. Tipo, quem? O Vygotsky. Ah, o... Oi? É porque ele fala uma coisa que eu acho bem legal, que é... Não é que, por exemplo, que o cego, ele é menos inteligente ou menos capaz. É que o nosso mundo foi feito pra quem vê. Simba se concorde. Existisse uma sociedade... É, exato. Se a sociedade humana fosse de cegos, um cara vidente teria mais dificuldade de ver. Exatamente. Porque em terra de cego... Quem tem um olho é rei. E o Alsace que tem um olho. Olha... O Alsace só tem a dizer uma coisa. Se em terra de cego... Quem tem um olho é rei, imagina quem tem os dois. Exatamente. Fica a dúvida. Tudo. Mas é isso que é estranho, né? Porque em terra de cego não necessariamente significa que a pessoa não tem olhos. Simplesmente que não enxerga. Nossa, então, eu nunca tinha pensado nisso. É, qual é? Quando alguém tá bêbado, a pessoa fala, tá mais louco que o Batman. O Batman não é louco. É, esse é tem explicação por causa, né, do Batman. Exatamente. Eu não entendo. Vamos pro próximo. Vamos comer a tia do Batman. Oi. Oi. Na Feira da Fruta. Vocês não Feira da Fruta. Na Feira da Fruta. Gente, vocês escrevem Feira da Fruta na internet. Não, aliás, os dubladores esses dias estavam no Agora é Tarde. Sei lá, foi agora. Aquele programa que foi cancelado? Não sei. É. Voltou. Voltou. Voltou? Ainda voltado, né? Sei lá. Logo. É Daniel Gentili? Não. O próximo não é um lançamento, é uma reedição do Neil Gaiman chamado Os Filhos de Anansi. Embreando-se no território da mitologia africana, a narrativa de Neil Gaiman leva o leitor a mergulhar nessas histórias fantásticas e bem-humoradas sobre relações familiares, profecias terríveis e divindades vingativas. Obra clássica do autor, Os Filhos de Anansi ganha nova edição com conteúdo extra e orelha assinada por Fábio Moon. Irmão da Juliana. Eu não gosto muito dessa nuance do Neil Gaiman, eu prefiro outras coisas que ele escreve. Esse lance dos deuses eu acho meio boring. Mas tem muita gente que gosta. Eu gosto. Todo dia eu descubro uma coisa nova que ele escreveu, impressionante. É. Oh, ele serve pra caramba. Escreveu muito. É. O próximo é Léxico, de Max Berry. Eleito por veículos como o jornal The New York Times, o que não significa muita coisa, que é o que a gente fala, né? Tem muita bosta aí sendo vendida como best-seller do New York Times. Nossa. É. Mas, né? Eleito por veículos como o jornal The New York Times e pela revista Time como um dos melhores livros de 2013, o último romance de Max Berry, autor de Homem e Máquina, constrói uma trama sombria em que uma organização treina jovens talentosos para controlar a mente e o comportamento das pessoas usando o poder das palavras. Isso chama a faculdade de publicidade. Marketing. Já é feito há muito tempo. Exato. Psicologia do comportamento. Muitos de vocês behaviorismo. Fazem isso. Sim. Nossa, behaviorismo. Tem uma palavra que diz muito e não diz nada. É, exato. Os Últimos Dias de Nossos Pais, de Joe Dicker, o primeiro romance do autor de A Verdade sobre o Caso de Harry Kebert, aborda a criação e a verdadeira, porém desconhecida história da SOE, Executiva de Operações Especiais. Dicker mostra como um serviço composto em sua maioria por amadores tornou-se uma das peças-chave da Segunda Guerra Mundial. O autor relata um feito pouco conhecido da resistência francesa e ao mesmo tempo constrói uma história com uma profunda reflexão sobre o ser humano e suas fraquezas. Eu gosto de narrativa sobre guerra, porque normalmente põe em xeque essa visão, principalmente livro, né? Eu não gosto muito de filme de guerra, porque o próprio fato de ser filme, ser curto, obriga a ser simplista demais. Uh-huh. Tipo o Sniper americano. Tipo, ninguém questiona certas coisas fundamentais, como, por exemplo, por que uma criança tá carregando um coquetel molotov. É. Tipo, o que leva isso a acontecer? Mas não, era uma criança, tinha um coquetel molotov, mata. Uhum. Mas num livro, normalmente, sim, você tem tempo pra questionar isso. Eu acho que isso é bem interessante. Convenhamos, dentro do filme de guerra consegue ser uma lista de Schindler. Nossa, sim. Que é um filme completíssimo. Quase nenhum consegue. Sabe o que eu tô pensando? O dia que tiver um livro assim, eleito pelo cabelo literário, o melhor livro do mundo. Fica a dica, editoras. É, a gente não vai mentir não, igual o New York Times. Na verdade, a gente ou vai vender a opinião, né? Não vamos lá, já falar o que a gente acredita. Exato. Frank Einstein, o motor antimatéria. Série Frank Einstein, volume 1, de John Isieska. Acho que é assim que pronuncia. Frank Einstein é um gênio mirim. Ava. É um quê? Gênio mirim. Ah, tá. Clink é uma inteligência artificial automontada. E Clank é uma... Clank. É uma inteligência artificial praticamente automontada. Gente, já fiquei com preguiça. É o quê? Juntos eles devem ser fãs de veneno. É, juntos eles constroem um motor antimatéria. Seus planos de ganhar o prêmio de ciências de Midville parecem estar garantidos,
até que entra em cena T. Edison. Ah, Thomas Edison. O colega de classe e arqui-inimigo de Frank. É tipo aquele desenho do Nickelodeon. Pra mim parece o laboratório de Dexter. O menininho... É, o... Não, imagina o menino com o cabelão. O menino com... Ai, qual que é o nome? Jimmy Neutron. Jimmy Neutron. Parece Jimmy Neutron. Eu tinha um namorado que parecia o Jimmy Neutron. O cabelo dele ficava, era bizarro. E... Outro vira, eu acho que eu namorei o Jimmy Neutron. Eu gostava mais do Dexter. E ele conhece o Jimmy Neutron? Nossa, tem o Dexter também. O Dexter é muito Dexter. Legal. Ele também tinha um inimigo. O Mandark. Vocês sabem por que o Mandark era malvado? Não. Por quê? A verdadeira razão... Cara, foi um dos episódios que eu mais ri de Dexter na vida. Acho que eu vi, mas não lembro. Mandark era malvado porque os pais deles eram hippies e deram o nome dele de Susan. Então o Mandark tem o nome de menina, Susan. E ele ficou revoltadíssimo com isso e virou o gênio do mal. Meu Deus! É Susan alguma coisa. Que legal. Eu nunca vi esse episódio. Susan, um beijo. Cartoon Network, vocês são... Nossa, Cartoon. Sim. Será que tem Netflix? Ah, aliás, eu queria jogar uma pergunta que não tem nada a ver, mas é cartoon. Eu preciso mesmo, é coisa foda. Desculpa. Sorriso Metálico. Alguém já assistiu Sorriso Metálico? Isso. Se alguém já assistiu Sorriso Metálico, por gentileza, coloquem aí embaixo. Porque eu acho que só eu assisti Sorriso Metálico. É, eu nunca vi não. Eu nunca ouvi nem falar, Sorriso Metálico era dublado pela Mariana Ximenes. E era o meu desenho preferido do mundo. Eu sei até hoje a abertura. Mas você tinha 9 anos. Exato! Mas ninguém sabe da existência do Sorriso Metálico. Exatamente! Eu acho uma foto no Google, não acho nada no YouTube. Olha, eu inventei. Um conto chamado Kendall Cole. Esse conto é ótimo, não lembro o nome do autor agora. Kendall Cole. Ah. Mas ele basicamente conta, em formato de texto de fórum, um cara falando: gente, eu lembro de um desenho quando eu era criança chamado Kendall Cole. Mas ninguém que eu conheço sabe a respeito desse desenho. E eu lembro que tinha um pirata, que é uma criança que tinha um amigo pirata, e eles tinham um inimigo, que era uma caveira, também pirata, e tinha um navio com uma grande carranca, e essa carranca devia dizendo, vocês devem entrar na caverna. E ele posta isso. Daí começa a aparecer, a pipocar. Algumas pessoas falam, nossa, eu lembro. E juntos eles vão lembrando de alguns detalhes. Daí vai lembrando, eles começam a falar, e chega um deles que fala, nossa, mas você lembra do último episódio? Que era muito estranho, porque eles só ficavam berrando. O personagem principal berrava, e trocava pro outro e berrava, e era meio psicodélico. E eu lembro de eu pensar, tipo, nossa, mas isso é muito horrível. Eu desliguei a TV e nunca mais assisti. Daí um deles fala, nossa, eu consegui lembrar da onde passava, e perguntei pra minha mãe. E ela respondeu pra mim, nossa, filho, que estranho que você ainda lembra. Você era tão curioso, e você vivia passando horas na frente da TV olhando pra estática. Meu Deus! Meu Deus! Nunca existiu, Tati! Eu tava... Quando você começou, eu pensei, ela não vai dormir, mas agora... Vamos pro próximo! Mariana Ximenes, se você dublou o meu personagem, por favor, comenta aí embaixo. Eu tô ficando preocupada com a minha saudade mental. Daqui a pouco, Mariana Ximenes bate na tua porta, tá ligado? Depois eu passo pra vocês verem esse conto, é fantástico. Ai, eu quero isso. E no final do vídeo eu vou cantar, então, a abertura do Sorriso Metálico que eu inventei. E ela aqui? Parece a Tati com uma cara de louca, tá ligado? Fazendo barulho de estático. É isso, pra fazer isso, tá? Próximo livro é E aqui Delgado quer quebrar a sua cara, de Meg Medina. Pidge Sanchez acaba de se mudar de escola quando uma garota surge de repente em seu caminho e avisa. E aqui Delgado quer quebrar a sua cara. Filha de uma imigrante cubana, Pidge vive só com a mãe nos Estados Unidos. Ela nem faz ideia de quem seja e aqui. Mas está prestes a descobrir da pior maneira. O importante agora é sobreviver. Gente, mas já ela... chegou na parte e aqui Delgado quer quebrar a sua cara. Achei engraçado. Eu leria. Tipo, é engraçado ou é misterioso? Ou é misterioso, é. Fica a dúvida. Eu não sei, mas se fosse na minha porta, eu ia falar, vou quebrar a sua cara eu. Vem aqui. Com licença, querida, você está na minha porta. Bota um meio no mundo. Vamos lá. Isso não é um livro, de Carrie Smith. O que é um livro? Para Carrie Smith, escritora de Destruir Esse Diário e Termine Esse Livro, essa pergunta pode ter várias respostas. Pode ser uma mensagem secreta, um equipamento de gravação, um desafio. Em Isso Não É Um Livro, ela nos faz questionar o que é esse objeto e como lidamos com ele. Ah, virou filósofo agora, né? Eu, depois de
vendeu tanto que ela já vendeu. Ela pode tirar o que ela quiser. Pode ser o que ela quiser. Acho engraçado que eles usam a palavra criadora e não autora, não escritora, né? Porque é fato. É, ela não quer, né? A ideia é muito legal, né? Ela realmente criou um negócio. Mas convenhamos, não, é uma narrativa, não é. É, ela criou. Vamos para a Novo Concheito. Com o livro A Playlist de Hayden. Você nunca conhece uma pessoa até ouvir o que ela gosta. Michel Falcão. Você quiser falar Michel Teló. Tipo, depois... quem é Michel Teló pra falar isso? Não é que ele canta, cara. Depois da morte de seu amigo, Sam parece um fantasma vagando... Quer dizer, seu amigo morre e você parece um fantasma. Legal, hein? Parece um fantasma vagando pelos corredores da escola. Vírgula! Uma vírgula tá faltando aqui. O que não é muito diferente de antes. Dica, ó, vírgula. Ele sabe que tem que aceitar o que Hayden fez, mas se culpa pelo que aconteceu e não consegue mudar o que sente. Enquanto ouve música por música da lista deixada por Hayden, Sam tenta descobrir o que exatamente aconteceu naquela noite. E, quanto mais ele ouve e reflete sobre o passado, mais segredos descobre sobre seu amigo e sobre a vida que ele levava. Aí começa a abertura do Sorriso Metálico. Eu tô cantando aqui dentro. As entidades estão cantando mais disso. Eu tô... Próximo livro, A Lista. Todo mundo tem uma história. De Cecilia Ahern. Ou Ahern. Na hora veio na minha cabeça, faço uma lista de grandes amigos. A Lista. Kit Logan tem 32 anos. Kit Logan parece uma mistura de Kit Pride com Logan de... Essa moça foi que escreveu Peça Eu Te Amo, não foi? Ah, deve ter sido. Eu acho que é foi. É a mesma editora, então. Eu acho que é ela. Cecília Kit Logan tem 32 anos e é filha de Kitty Pryde Wolverine. Mentira. Que? E aos poucos está perdendo tudo o que conquistou. Sua carreira está arruinada, seu namorado a deixou sem um motivo aparente, seu melhor amigo está decepcionado com ela e o principal, sua confidente e mentor está gravemente doente. Oh. Isso daí pra mim é tudo uma falta muito grande de comunicação. Você que você ia falar. Do quê? Do que fazer? De moça pra ela. Porque tipo, se a pessoa não vai falar pra ela, tipo, você mandou um cara. Que cabeça. Ela já tinha resolvido tudo. Antes de morrer... Parece uma foto muito grande. Que é isso? O César... Eles estão falando de tênis. Ó, o César, eu bonitinho falando negócio. Falta muito grande. Aí o César, fez outra coisa. Olha lá. Olha lá, olha as mentes poluídas aí. Antes de morrer, Constance deixa um mistério nas mãos de Kitty, que pode ser a chave para a sua mudança de vida, uma relação de nomes de pessoas desconhecidas. É com base neles que Kitty deverá escrever a melhor matéria de sua carreira. Nossa. Quer dizer, agora a gente descobre que ela escreve. Com base provavelmente em jornalismo, mas não tá escrito antes, ó. Eu esqueci já. Quem começa a ouvir o que aquelas pessoas têm a dizer... Não, quando começa a ouvir o que aquelas pessoas têm a dizer... Kitty aos poucos descobre as conexões entre suas histórias de vida e compreende porque foi escolhida para dar voz a elas. Falta uma criança também. Ah, bacana que ela descobre. É, bacana. Adoro quando eu tô falando, é bacana, né? Bem, acabamos a primeira parte dos lançamentos. Que rápido! Oh! Agora canta, tá? Eu tô com muita parece dela. Que eu estou sonhando com alguém que nunca existiu. Com alguém que já morreu.